Precioso irmão, preciosa irmã, a graça e a paz do Senhor Jesus sejam sobre a sua vida. Bom dia! Eu quero nessa oportunidade orar junto com você. Quero pedir que Deus abençoe o seu dia, abençoe a sua jornada de hoje. Deus tire os impedimentos, te dê graça, te dê favor, coloque boas pessoas no seu caminho, tire pessoas erradas do seu caminho, dê força para você, minha irmã, que vai cuidar da sua casa, dos seus filhos, do seu marido, que dê força para você, meu irmão, que está saindo para o seu trabalho agora, você jovem, você estudante, que vai para o seu curso, para a sua faculdade, confia primeiro no Senhor. Busca forças em Deus e Deus vai te dar um dia abençoado e vai te dar as estratégias para um dia abençoado em nome de Jesus. Eu quero deixar uma palavra de Deus para vocês e eu quero também orar junto com você nessa oportunidade. No Salmo 118, no versículo de número 24, a palavra de Deus diz assim, ó: este é o dia que fez o Senhor, regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Aleluia, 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 glórias a Deus, glórias a Deus. Oh, aleluia. Deus possa encher o teu dia da sua glória, da sua presença, meu irmão. Essa presença que nos equipa, que nos fortalece, essa armadura de Deus que nos protege dos ataques do inimigo, também a espada do Espírito, que é uma arma de ataque, não é só de defesa, mas também de ataque, que você seja revestido com tudo isso no início desse dia, em nome de Jesus, amém? Vamos orar nessa hora, eu quero orar, quero ser breve, mas eu quero antes orar. A oração é um recurso sobrenatural que o nosso Deus deixou para nós. Você se reveste da força do Senhor e você demonstra que você confia em Deus quando você ora ao Senhor. Às vezes você vai gastar um pouco mais de tempo, às vezes você vai gastar um pouco menos de tempo, não importa. O que importa é que você deve confiar ao Senhor as suas necessidades. Oração não é apenas para nós pedirmos, oração é para nós nos mantermos em comunhão com Deus. Então mantenha-se em comunhão com Deus, amém? Vamos orar nessa hora. Precioso Pai, eu oro nesse momento agora, no poderoso nome do Senhor Jesus. Toma a vida desse homem que está saindo agora, Pai. Toma a vida dessa mulher, desse meu irmão, dessa minha irmã. Meu Deus, eu não sei quais são os seus planos para o dia de hoje, mas eu te peço, Pai, ajuda essa pessoa, ilumina os seus caminhos, dá a ela a sabedoria que ela precisa, a força, Pai, dá o livramento que ela está precisando. Senhor, se o inimigo está preparando algum laço, Senhor, que seja cortado agora em nome de Jesus, e que as tuas bênçãos, Senhor, vão em direção sobre o teu servo e sobre a tua serva, visto que eles decidiram, Senhor, te obedecer e andar na tua presença e te honrar, então que o Senhor possa abençoá-los, Pai. Eu oro a ti nesse momento agora, Pai, no nome do Senhor Jesus, amém e amém. Que você possa ter um ótimo dia, que os anjos de Deus possam te ajudar e te acompanhar, que o Espírito Santo de Deus possa te ajudar naquilo que você não consegue fazer, nas suas fraquezas, porque Ele é o teu ajudador, amém? Deus abençoe a tua vida grandemente, no nome do Senhor Jesus.